Tô mandando aí pra mansão, né? Aí, doente. O que que falta na mansão? Nada. O que que falta na vida do Beto? Galera, esse é o Pacheco, cameraman aí que a gente contratou só pra tomar conta do Beto. Tem uma câmera. Tudo. Tem tudo, pai. O que que falta? Força de vontade. Mas, tipo assim... Ele quer o quê? Só sobreviver? O que que é? Então, cara, não sei, tipo, eu todos os dias tento puxar um conteúdo com ele. A maioria das vezes, ou ele sabe fazer alguma coisa, ou porque não deu certo ele desanima. E aí vai, acaba falhando. E o problema vai ser se ainda eu sair como culpado dessa história aí, né? Esse é o B.O. ainda. Entendeu? Sabe, algum momento da vida dele, ele olhar pro espelho e falar, mano, tô vendo culpado no meu fracasso. Porque ele tem tudo. Deu canal, ajuda a divulgar. Também a gente fala dinheiro, dinheiro, a AdSense é dele. Só tem alguns custos que a gente paga, que é editor, algum custo de Uber, alguma porcentagem ali de aqui, mas a maior grande parte é dele, né? Então ele já, o segundo mês que ele recebe a AdSense, comprou um celular novo, perdeu um celular, comprou outro, comprou alguma coisa pra casa. Mas a AdSense é dele. Então eu tô incentivando ele pra ele ganhar. É, então, tá dando na mão assim, tipo. E outra, eu já vim com a ideia pronta. É só gravar, mais nada. E aí tá falhando nisso. Ele mas... tá lá na mansão? Não, tá não. Não gravou nenhum vídeo também? Hoje não. O Chubão acordou ele e ele voltou. Voltou, não gravou nada. Tipo, eu tava parado até. Então. Então, galera, não sei o que eu faço. Boto pra correr, boto pra trabalhar de manhã. É, tem que ver um pouco na pele, imagina. Aí acorda, porque, meu, tem tudo, cara. Tem tudo, realmente tudo mesmo. Só... Nem treinar tá treinando, tá? Às vezes ele treina, mas todo dia. É. Então vamos pra cima. Leva lá, pai, pra nós? Ô, claro. Mano, olha onde eu vim parar, mano. Eu nunca vi um estilo de negócio desse tipo. Estou admirado. Cada vez mais eu falo, mano, existe negócio pra tudo. Seguinte, rapaziada, vim de novo se iniciando, Toguro na área. Tamo aqui num galpão onde a gente encontra tudo relacionado à academia, né? É um tipo de negócio onde, tipo, pelo que eu entendi, né, essa empresa, ela compra equipamentos da empresa que fechou e revende para quem quer abrir. Então a gente veio aqui para pegar alguns aparelhos para a gente levar para nossa academia. Quem me apresentou esse galpão, essa pessoa, foram os donos da Red Fit. E, mano, pega a visão. Você que quer montar uma academia, né? Começar, ó, anilha, halteres. Pega a visão, mano, barras. Olha que legal, mano. Eu falei que aqui era um cemitério dos aparelhos. O cara não gostou. Ah, que cemitério. Mas é um cemitério, mano. Tem tipo tudo, velho. Olha isso aqui. Halteres. É. Barra. Olha que legal. Bicicleta. Eles reformam tudo aqui, ó. Esteira. Movement. Olha o tanto de esteira que os caras têm, velho. Mano, eu nunca vi nada assim, cara. É tipo assim, você quer montar sua primeira academia, às vezes você quer comprar um aparelho pra sua casa, pro seu condomínio aí. Olha esse aparelho de ombro aqui, mano. Legal, pai. Só tá o ombro, ó. Aparelhinho legal, ó. Aqui é o cemitério, velho. Vamos falar que não é, mas é tipo assim: cemitério dos robôs. Cemitério. Tá entupido de nave. Aqui tá entupido de aparelho, mano. Caralho, esse aparelho aqui. Cadeira extensora com flexora. Essa aqui é hammer, hein? Abdominal, velho. Puxador. Caraca, olha o tamanho, velho. Legal pra caramba, mano. Nunca vi esse. Ali são os CEOs da Red Fit, né? E, mano, eu tô admirado. Nunca tinha visto um negócio desse tipo. Onde
Se eu montar a academia do zero, vem aqui, mano. Olha o tanto de aparelho, velho. Tanto de esteira. Caraca, mano. Vivendo e aprendendo, mano. Não sabia que tinha esse tipo de negócio, não. Mano. Caramba, galera. Então é o seguinte, mano. Você que pretende ser personal, quer montar um estúdio na sua casa, na sua goma, você que quer ter um negócio, mano, não feche nada antes de você consultar a galera da BK Fitness. Vou deixar o WhatsApp, o telefone, o endereço e o arroba pra você dar uma olhada, mano. Nunca vi esse tipo de negócio, mano. É um sonho. Olha o tanto de esteira, velho. Olha o tanto de maquinário. Então, tipo assim, um exemplo. Fecha uma empresa. O cara tem 50 esteiras. Rapaziada da BK Fitness, compra todas pra um preço melhor e vende pra um preço melhor, mano. Que top, mano. Que top, velho. Mano, aqui os caras tem tudo, mano. Parada pra guardar chaveiro, né, mano? Olha que legal, mano. Legal, mano. Mano, esses halteres é o puro, hein, pô. A pegada é diferente, mano. Nossa, vai levar esse, pai. Outra cromada. Não, nem vem, nem cromo. Parcela em 12. Esse é o puro, mano. A pegada é diferente, eu acho. É, ele é arredondado, vou ter visto. Pega também, pega também. Legal, mano. Porque seria é mais pesado, né? Assim, a base dele. É, então, é o que eu falei, como é que você fica movimentando esse floor pra lá e pra cá, meu amigo? O cara que tá na pandemia, isso aqui faz bastante coisa, velho. Bíceps. Ah, quer que é mesmo? Ombro. Peito, ó, tem as barrinhas já montadas. Não tem um carrinho não pra comprar. Pra levar as barras ali. Vai pedir uma paleteira, mano. Os halteres. Tem que levar o halter lá, já tá bom, não tá não? Ah, acho que quando chegar mais aparelho vai precisar, hein? De halter você tá com janilha? Janilha, acho que tem lá bastante. Se eu olhar uma barra, acho que a gente tem. Ah, aqui nós precisamos de uma barrinha dessa. Já leva já. Caralho, tem tudo, mano. Legal, galera. Então, tipo assim, você tá montando academia, tá faltando alguma parada. Tem tudo aqui, mano. Aqui, essa parada de boxe, mano? É, mano. Já tentou comprar umas 10 vezes desse bicho no ar. Isso aqui não vende pra ninguém. Mas... E pra que alguém vai ter isso aí pra lá no. Ah, é, sério, mas eu tenho. Mas é legal, a gente tem unidade que tem bastante espaço, colocar num canto, porra, da hora. É coisa de bola então. Só fica ligeiro com o bip, entendeu? Você tá sem ser olímpico lá, né? Não, é, tem que ser olímpico. Tem que ser olímpico. Alguns dá pra tirar. Então escolhe a barra primeiro e a gente vê se consegue tirar, entendeu? Caralho, barra pesada da porra, mano! É bom ter ferro, tio. Barra lá, falta a barra. Dá, viu? Tem ele, tem aqui uma barra? Dá, mas aqui, ó. Você pode pôr no bico. Aí ele põe. Deve ter aí. É isso, galera. Vamos ver o que a gente vai levar aí. Que legal, galera. Isso aqui vai ser pra academia completo. Tá bonito, mano. Tá lindo. Explica seu negócio aqui pra nós, pô. Quantos anos aí de... Nós estamos há 20 anos no mercado de seminovos, atendendo o Brasil inteiro. Você começou como? Como alguém, pô, vou vender máquina na seminova. Não, eu sou da parte de assistência técnica. Consertei consertando esteiras, bicicletas, e aí vi uma carência do mercado nesse parte de seminovos e fomos aí. Com seminovos já estamos aí há um bom tempo aí.
E a Redfit é o seu maior cliente hoje, os caras? É, um dos maiores e dos melhores. Olha. Meus parceiros. CEO da Redfit aí. O que significa pra você, tipo, a galera da BK Fitness aqui? Não, hoje eles ajudam com assistência. Hoje é um braço direito pra gente. Então tira todo o gargalo aí de manutenção, reposição de peça. Sei. Um exemplo. Quanto dá pra fazer uma esteira daquela top ali? Uma nova. Hoje você compra aqui um RT 200, um RT G2, né? Por R$8.500. E uma nova, quanto seria uma dessa? Na faixa de 16, 50% do valor do valor da nova. Ele funciona como uma nova, dá garantia de manutenção, a parada toda. Isso aí, vai revisada, tudo bacaninha. Pô, legal pra caralho. Somos assistência técnica também. Alteres. Pô, tem tudo, galera. O que não tem aqui, na real? Na parte de fitness, tudo. Do peso livre ao cardio inteiro. Musculação, barra, tudo, acessórios. E tá vendo muita gente aí na pandemia? Pô, o cara tem um quadrado de 5x5, pô, vou montar academia em casa, tá vendo aí? É, isso aí, agora virou um pouco a chave. Essa galera que tá com medo de sair de casa, que tá buscando outra forma de malhar, venham comprar pezinho, uma maquininha, um esteirinho, uma bike pra pôr na residência, condomínios também. Então é isso, galera, se você tem algum intuito de montar uma academia em casa, eu aconselho, vou deixar o WhatsApp, Instagram pra vocês virem aqui primeiro, mano. É uma parada, tipo, metade, um terço do valor. Você vir ainda pra negociar realmente, acho que você vai sair com coisa boa. E olha que a gente tá levando os halteres aqui, ó. Halteres e as anilhas aqui. Que legal. Esse é nosso, pai? É. Foi legal pra caralho, mano. Tá tudo emborrachado, sistema... Emborrachado, já vai com o login, vulcanizado com o login da BK. Então isso aqui dura mais, teoricamente, não precisa ficar apertando. Não, e esse aqui já aquele que você pode até jogar no chão, que já é vulcanizado e tal. Um produto bacana, de ponto. Caralho, que top, mano. Então é isso, galera, vou deixar o Instagram, o WhatsApp, o site certinho pra vocês entrarem em contato. Se vocês quiserem realmente montar academia, montar alguma coisa, chama a galera aí, mano, legal pra caramba. Esse cara é bem atencioso aqui, mano. Ó. Tamo levando. Galera, olha onde a gente tá, mano. Academia Redfit. E eu queria compartilhar com vocês uma nova série que eu vou jogar aqui no canal. No meu Telegram também, primeiro link da descrição. Tá na descrição. Que é uma série, mano, como investir ou sair de uma crise de pandemia, né? Com um negócio de academia, algum negócio, né, pai? Tá difícil? Oi? Tá difícil a parada? Tá, da pandemia, mas a gente tá estruturando aí pra passar e... Hoje são quantas Redfit? Hoje são os 11. E mesmo na pandemia você tá abrindo algumas? Sim, são 6 lojas aí. Qual o segredo? O segredo vai você vai ter que acompanhar o canal e ver os próximos episódios. Então, qual o sistema de segurança? O que mudou aí atualmente? Oi? O que mudou? Já seguimos todos os protocolos, distanciamento social, álcool em gel, limpeza a cada 2 horas, troca de ar. Então tem toda uma estrutura, eleva o custo, mas traz essa segurança pro cliente. Ou seja, você se adaptou e essa adaptação gerou um custo. Sim. E teoricamente tá tirando do bolso, e praticamente também. É, hoje você tem que pagar para trabalhar, para lá na frente colher, né? Então, mas a segurança em primeiro lugar aí. Então é isso, galera. Academia Redfit, Apucarana. E vamos ver como é que tá aí a galera. Tá aberto ou tá fechado o horário? Tá aberto, esse horário tá fechado. Aí abre às 5h30, porque hoje tá 6 horas o protocolo. Então abre um pouco de manhã e um pouco à noite. E na realidade o governo não quer fechar as academias? Como é que tá? Eu vi por enquanto tá seguindo, gente, hoje é 6 horas por dia. Caramba, velho, então... Como é que se adapta a essa pandemia? Uma nova série aí no canal, trazendo um lado empreendedor aí. Você que cobra conteúdo, você que é empreendedor, você que é curioso, acompanha o canal que vai vir coisa boa aí. Ó, que legal. Finalizei meu treino. Treino agora em jejum, acordei cedo, 10 horas. Pra mim é cedo pra caramba. Finalizei. E vou meter marcha, ó. Da felicidade, tá chegando mais aparelho hoje, hein? Acompanha que tá chegando.